barulho da chuva aí, pessoal. É água com força. Show demais. Hoje, dia 8 de novembro do ano de 2021, às 16 horas, aqui no município de Milagres, cidade de Milagres, Ceará. Água com força. Muita água, pessoal, muita chuva, graças a Deus. Hoje, dia 8 de novembro do ano de 2021. Cidade de Milagres. Milagres, Ceará. Aqui tá meu amigo Roger. Deixa aí um forte abraço a toda a galera da Cerâmica Arte e Calça. Olha aí, pessoal, show demais. Muita chuva. Graças a Deus, glória a Deus. Dia 8 de novembro, agora são as 16 horas e 2 minutos, como vocês podem conferir aí, ó.